homens e bebes aí após na sequência. Eu já me gravar. Quem chegou aí que eu não vi? Romanos capítulo 12, a partir do versículo 7. Se tiver o dom de servir, sirva com dedicação. Se for mestre, ensine bem. Se o seu dom consistir em encorajar pessoas, encoraje-as. Se for o dom de contribuir, dê com generosidade. Se for o dom de exercer liderança, lidere de forma responsável. E se for o de demonstrar misericórdia, pratique-o com alegria. Ame as pessoas, sem fingimento. Odeiem tudo o que é mal. Apegue-se firmemente ao que é bom. Ame-se com amor fraternal e tenham prazer em honrar um ao outro. Amém? Expressão de Cristo, de sua vida, de seu amor. Refletindo sua glória, refletindo sua glória, mostrando com a vida que Ele é o Senhor. Nós somos nós somos seguindo a verdade, nós somos vivendo em amor, nós somos unidos em Cristo, e uns aos outros, uma aliança eterna. Nós somos na graça de Jesus, nós somos no amor de Deus o Pai, nós somos comunhão do Espírito, uma aliança. Vamos declarar mais uma vez. Aleluia. Dê para você pegar a letra, né? Declare isso com convicção. Que essa aliança é eterna, infinita, inquebrável, porque foi firmada por Jesus na cruz do Calvário. Aleluia. Eterna, infinita, inquebrável, aliança, compromisso tão profundo, ser igreja, corpo vivo, expressão de Cristo, sua vida e seu amor. Refletindo sua glória, mostrando com a vida que Ele é o Senhor. Nós somos Obrigado a Deus pela vida do Tito, pela vida da Rose. Muito obrigado por essa noite maravilhosa que o Senhor nos concedeu. Ó Deus, o Pai, derrama toda sorte de bênção sobre esta casa, Deus. Que todos os cômodos sejam visitados pelo Senhor. Ó Deus, o Pai, que todos os metros quadrados desse terreno sejam visitados pelo Senhor. Ó Deus, que a Tua presença seja abundante aqui, ó Deus, o Pai. Que repreenda todo o mal. Ó Deus, o Pai, tudo aquilo que não vem do Senhor, que caia por terra, em nome de Jesus. Que esse canto aqui seja um pedacinho do céu, ó Deus, o Pai, ministrando a Tua glória aqui neste lugar. Nós te agradecemos pela vida da Rose e pela vida do Tito, em nome de Jesus. E todos dizem amém. eterna, infinita, inquebrável, aliança, compromisso tão profundo, ser igreja, corpo vivo, expressão de Cristo, sua vida e seu amor. Refletindo sua glória, mostrando com a vida que Ele é o Senhor.
sonhos.